Amigas e amigos do canal A Mil Por Hora com Rodrigo Matar, estamos chegando nesta semana com um vídeo para falar de um assunto que, olha, tá rendendo um bocado em rede social por conta de um campeonato de muito tempo atrás, especificamente a temporada de 1981, envolvendo uma das personagens vivas dessa história e duas pessoas ligadas a uma das personagens que não está mais entre nós. Eu falo exatamente sobre Bernie Ecclestone, Carlos Reutemann e suas filhas. E por quê? Porque vocês vão saber da história completa, ou a gente vai tentar explicar o que terá motivado tudo isso nesse vídeo. Mas antes, a gente convida você a acompanhar o site da Van Rock no Instagram, o espaço da Van Rock no Instagram, e conhecer os produtos da nossa patrocinadora, da nossa apoiadora do canal. Esteja ligado, né, nos produtos da Van Rock, que está aí parceira com a gente, trazendo caneca, trazendo boné, vai trazer agasalho, vai trazer novidade. A gente vai sortear, vai produzir aqui para vender, né, produtos aqui com a marca do canal A Mil Por Hora com o Rodrigo Matar, porque já estamos podendo comercializar produtos e vamos fazer isso aqui para vocês. Bom, o assunto referente a esse vídeo, né, a gente sempre escutou aquelas velhas frases de para-choque de caminhão do tipo: quem fala demais dá bom dia a cavalo, ou o choro é livre. Porque é assim, quem fala demais dá bom dia a cavalo. E o Bernie Ecclestone é dado a falar algumas coisas que são polêmicas, e seu documentário sobre ele, chamado Lucky, que está em plataformas de streaming, no Discovery Plus, se não me engano, e deve estar em outras plataformas aqui no Brasil. Se alguém souber, agradeço, porque eu não sou assinante do Discovery Plus, então não tenho como assistir ao documentário. Mas algumas declarações do antigo chefão da Fórmula 1 foram bem amplificadas e deram o que falar, especialmente no seio da família Reutemann e das filhas que lutam para manter o espólio do pai vivo, Mariana e Cora Reutemann. E elas estão muito ativas em redes sociais, inclusive durante o último ano de vida do Carlos Reutemann, elas estavam realmente empenhadas em manter a imagem do pai livre de qualquer tipo de discussão. E, na verdade, eu acho que a conduta do Reutemann a gente não tem o que falar. Muito pelo contrário, sempre foi um piloto muito leal. Mas a gente pode explicar que não é bem assim que elas consideram que o pai delas é o campeão moral de 81, quando não é. Sinceramente, não é. Eu acredito que o Bernie Ecclestone tenha, e sempre teve, essa conduta de ser um esperto, de ser um malandro, porque era. E isso fez dele um dos homens mais ricos e mais influentes da história do automobilismo, junto ao Roger Penske, por exemplo. Eu acho que para os britânicos é o mais influente, como o Roger é para o automobilismo dos Estados Unidos, mas com personalidades completamente opostas, porque o Bernie sempre foi um negociante. O Roger sempre foi um racer, na mais pura acepção da palavra. O Bernie sempre foi muito esperto. Era um antigo vendedor de carros usados, que do nada pegou a Brabham, do Jack Brabham e do Ron Tauranac, que foi o último a vender a sua parte na equipe, isso no final de 71. E daí até o fim do seu interesse, do interesse do Bernie pela equipe, que isso se deu em 87, ele se manteve na função de dono de uma escuderia de Fórmula 1 e, ao mesmo tempo, assumiu a parte comercial e o interesse das equipes garagistas, que cresceram muito em importância na Fórmula 1 contra a Ferrari, depois a Renault e as equipes do bloco do Jean-Marie Balestre. E o Bernie tomou os ingleses sob sua proteção, né, incluindo a Lotus, a própria McLaren, que foram aliadas políticas dele. E depois, claro, muitas consequências aconteceriam com o passar dos anos. Mas nos anos 70 e final dos anos 80, recrudesce a Fórmula 1 num crescimento midiático absurdo, muito por conta do Ecclestone, e também a guerra política entre ele e o Jean-Marie Balestre. E ela eclode entre o campeonato de 80 e de 81, com o fim do regulamento técnico que previa o ground effect, o efeito solo, os carros com mini saia, os carros asa, que seriam substituídos por uma altura mínima regulamentar de 6 centímetros em relação ao solo. Essa é uma das grandes polêmicas do campeonato de 81. Porque a Brabham, equipe do Ecclestone, que tinha o Gordon Murray como seu designer, ela introduz na categoria o conceito da suspensão hidropneumática que baixava o carro a partir de uma determinada altura. Ela funcionava como se burlasse o regulamento do efeito solo. E o primeiro grande teste da suspensão hidropneumática é um baile da Brabham, que botou até o Hector Rebaque andando em segundo, que é o GP da Argentina em 81. Nós já falamos disso no TBT, que celebrou os 40 anos do título mundial do Nelson Piquet em 2021. Vocês podem procurar esse TBT aqui no canal, que nós temos o Eterno 1981. É um belo TBT sobre esse título do Piquet. E muitas dessas histórias vão ser faladas aqui agora. Por quê? A Brabham já queria colocar a suspensão hidropneumática para funcionar no GP do Brasil, não adiantou, porque teve aquele erro crasso do Alastair Caldwell, que o Bernie primeiro jogou para a galera que a culpa era do Piquet, quando não era. Não foi o Piquet quem decidiu largar de pneu slick numa pista encharcada em Jacarepaguá, foi o chefe de mecânicos que seria demitido para entrar depois o Herbie Blash e o Charlie Whiting com o braço direito dele. Enfim, o Reutemann estava na liderança do campeonato, da crista da onda, e perdeu em Buenos Aires. O Reutemann nunca venceu o GP da Argentina. E foi massacrado pelo Piquet em 81. Porque o Piquet deu um baile no Reutemann naquela prova. Claro que as circunstâncias do campeonato foram colocando o argentino com uma larga margem de pontos na classificação. Piquet foi jogado para fora da prova, em Zolder, pelo Alan Jones, com quem o Piquet já tinha uma rusga desde Montreal, onde o australiano, desculpem, no GP canadense, deu no Piquet logo depois da largada. Duas ou três curvas depois da largada, o Jones jogou o carro para cima do Nelson, os dois bateram. E acabou com a corrida do Piquet, que depois entrou para a pista com um carro com motor de treino, não era um motor de corrida, não era um motor Cosworth. Outro erro do Alastair Caldwell, que não mandou trocar de motor, e o motor, boom, explodiu, e o Jones foi campeão mundial em cima do Piquet. Depois de Zolder, teve o erro do Piquet em Mônaco, ao tentar passar o Patrick Tambay. Muita gente atribui ao Piquet um erro, né, por ter se enrolado com o retardatário naquela corrida. Querem mais? França, uma corrida que Piquet venceria e que poderia ter terminado em bandeira vermelha, sido interrompida, declarada e encerrada com 2/3 do seu total. A direção de prova não quis. Teve uma segunda largada e o Prost, que não tinha vitória nenhuma na Fórmula 1, foi lá e ganhou logo em casa. E teve Inglaterra, que o pneu do carro do Piquet estourou. Naquela altura, com aquela regularidade que o Reutemann sempre teve, ele tinha 17 pontos de vantagem para o campeonato, no campeonato, e restavam Alemanha, Áustria, Holanda, Itália, Canadá e Vegas. De um calendário de 15 provas, naquela temporada de 81, estávamos na nona, já tinha passado da metade, e olha a vantagem que o Reutemann construiu no campeonato, que só pontuava os 6 primeiros, e a diferença de pontos do primeiro para o segundo era de 3. E aí o Reutemann quebra em Hockenheim, é uma corrida que o Piquet vence, apesar de ter tido problemas de temperatura, superaquecimento, ganha de um Alan Jones que dominava a corrida, e teve problemas mecânicos. E o Piquet reduz a diferença 43 para 35, porque o Reutemann quebra no GP da Alemanha e não pontua. E vejam vocês, nas 5 corridas finais, a partir da Áustria, o Reutemann só vai pontuar em Zeltweg e Monza. E o Piquet vai fazer ponto na Áustria, vai ser segundo na Holanda, quebra na Itália, quando era terceiro, na frente do Carlos. Estoura o motor do Piquet na última volta, ele chega em sexto. E depois, 4 pontos contra 0 do Reutemann em Montreal e em Vegas. O que o Reutemann não andou nas 2 últimas provas não está escrito. Aí tem uma história. Ah, subornei um massagista para prejudicar o Reutemann. Cara, isso é de uma irrelevância absurda quando a gente para para pensar com a luz da razão e não com a luz da emoção, que o Reutemann perdeu aquele campeonato para ele mesmo. E perdeu para Williams, que não soube impor uma hierarquia. Porque realmente ele quis ser o número 1 num ambiente que não lhe era favorável. Não adianta, hoje, 42 anos depois, ou quase, falar o óbvio. O choro, gente, é livre. Reutemann perdeu porque tinha que perder. Não era para ele ser campeão mundial de Fórmula 1. E dói no coração, talvez, eu dizer isso, porque talvez merecesse ser campeão. E nem de longe também eu diria que foi a maior temporada da carreira dele. Conferenciando em off com o meu amigo Fred Sabino, do Grupo Bandeirantes, editor executivo da Fórmula 1, falávamos que o Reutemann talvez tenha tido a melhor temporada da carreira dele em 78, quando ganhou 4 provas com a Ferrari. Brasil, Long Beach, Brands Hatch, GP da Grã-Bretanha, e Glen, Grande Prêmio dos Estados Unidos Leste. Ele ganhou, inclusive, as 2 provas nos Estados Unidos naquele ano. E só teve menos vitórias com o Mario Andretti, que venceu 6 com a Lotus Carwasa. O Peterson, vice-campeão, só ganhou 2 provas. O que corrobora a tese que talvez aquele ano de 78 tenha sido o melhor disparado do Reutemann na Fórmula 1. Ele foi terceiro colocado do campeonato naquele ano. Ok, um vice-campeonato é maior? É. Mas acho que aquela derrota ainda repercute muito fundo no seio da família Reutemann. E a Cora e a Mariana, para tentar justificar que o pai delas é campeão do mundo, jogam com essa história e ainda voltam falando do GP da África do Sul, que foi cancelado por decisão unânime, porque os carros estavam fora do regulamento técnico para o campeonato de 81, não se usavam os pneus da Michelin, que seria fornecedora de todas as equipes, exceto a Toleman, até um certo ponto do campeonato. Era o pneu Zayvon, para o GP da África do Sul em Kyalami. E só havia as equipes do bloco do Ecclestone, as equipes da FOCA, da Associação de Construtores da Fórmula 1. A Renault não foi, a Ferrari não foi, a Talbot não foi, a Alzella não foi. A Toleman sequer estreava. A Toleman só foi estrear no GP de San Marino. Então, meus amigos e minhas amigas, sei lá, exigir demais. Querer que a gente ache plausível que o Reutemann seria campeão mundial. Gente, olha os fatos aí. 42 anos depois, tantos fatos de uma das temporadas que eu posso dizer com cátedra, que eu acompanhei de cabo a rabo. E é isso, é a verdade, ela é insofismável. O Reutemann tinha 17 pontos de vantagem para o Piquet e perdeu, porque não administrou essa diferença. Aí vão dizer, daqui a pouco vão falar que é teoria conspiratória o motor dele ter quebrado em Hockenheim. E também o acidente com o Lafitte foi proposital. Nada disso, gente. Nada disso, isso é conversa para boi dormir. Ocorre que a partir do GP da Alemanha, o Piquet teve musculatura para tentar buscar o campeonato e se aproveitou de fraquezas que o Reutemann mostrava. No Quase Heróis, o livro que eu escrevi e fala sobre os não campeões da Fórmula 1, eu digo com todas as letras que o Reutemann era daqueles pilotos que era simplesmente brilhante quando imbatível, e isso é um fato. Ele tem vitórias portentosas. O próprio GP do Brasil de 81 é uma delas. A corrida de 78 que ele ganhou em Jacarepaguá também, que é a primeira vitória dele, a primeira vitória da Michelin, não a primeira vitória dele pela Ferrari. Mas a primeira vitória dos pneus Michelin na Fórmula 1 é com o Reutemann. E outras grandes exibições. As vitórias pela Brabham nos anos 70 e por aí vai. Mas é preciso dizer que havia um ambiente onde ele não se sentia confortável. E vou falar uma coisa para vocês, hein? Eu duvido que, se a personagem em questão é o Alan Jones deixava o Piquet chegar a ponto de roubar a liderança do campeonato, porque em 80 isso até aconteceu, e o Jones resolveu a maneira dele. E o Piquet não se vingou de forma rasteira. Nunca fez isso. Aí muita gente associa essa coisa de, porque o Piquet era malandro, porque o Piquet era isso, porque o Piquet era aquilo, porque o Bernie Ecclestone, com o Gordon Murray, burlou o regulamento, mas bula de regulamento, minha gente. O automobilismo está cheio dessas brechas que existem para serem exploradas. E essa brecha foi melhor explorada pela suspensão hidropneumática, que todo mundo viria a copiar, do que o Lotus 88 de 2 chassis do Colin Chapman. Esse sim era um carro que burlava o regulamento técnico. Era um carro polêmico, lindo, não se provou eficiente, mas era uma burla do regulamento. E o Brabham foi um exemplo para todas as equipes. Todo mundo correu atrás do carro. Todo mundo foi atrás. Como também todo mundo foi atrás do conceito do carro asa. Quando a Lotus implementa o conceito de carro asa com o Lotus 78, em 1977, que é a grande ruptura de conceito tecnológico da Fórmula 1, na minha opinião, que ela experimentou, além, claro, do uso dos aerofólios, foi uma cortesia do Jim Hall, primeiro com o chaparral de Endurance, o esporte protótipo, um dos mais belos da história do automobilismo, e que depois a Fórmula 1 acabaria introduzindo, com alguns experimentos bem polêmicos, aliás, é um bom tema para TVT futuramente, a questão da entrada dos aerofólios na Fórmula 1 nos anos 60. E tudo isso de burla, de você seguir tendências, isso é praxe no automobilismo, é praxe. Então não me venham com churumelas. Churumela de, porque o carro é ilegal. Porra, todo mundo foi então ilegal naquele ano de 81, é isso mesmo? É isso que eu estou querendo saber, porque se começa com um, todo mundo também era. Então, né? E aí quando você vê, meu pai era... É o campeão moral de 81, gente. Essa história de campeão moral não existe desde o lance do Cláudio Coutinho, na Copa de 78, que ele se auto-intitulou com a seleção brasileira campeão moral de uma Copa que nós sabemos que tem umas histórias bem estranhas, mas não cabe mais agora discutir quem é campeão e quem não é. Porque a Argentina foi lá, fez o papel dela, ganhou da Holanda e foi campeã. E até motivou uma frase bem irônica de El Flaco, César Luiz Menotti, sobre o Coutinho, que tinha chamado o Brasil de campeão moral. Ele disse assim: eu gostaria que o Coutinho me parabenizasse pelo campeonato real, porque eu o felicito pelo seu campeonato moral. A Argentina realmente tem, dizem, essa mancha no currículo, mas nada é provado, como também falam da Copa de 66 com a Inglaterra, enfim, e até do Brasil, que contam também de coisas da seleção brasileira inacreditável. Bastidores dos esportes são cheios de histórias para contar. Então, meus amigos e minhas amigas, tudo isso do Reutemann é motivado, claro, pelas declarações polêmicas do Bernie Ecclestone, que não perde a oportunidade de atrair uma mídia para ele, como se ele continuasse precisando, porque foi o cara mais influente da Fórmula 1 em muito tempo, e apesar de já estar numa idade avançada, ainda é uma pessoa de quem vamos falar muito ainda pelas próximas, sei lá, 2, 3 décadas, tranquilamente. Mas à luz dos fatos e à luz da razão, o Reutemann não mereceu ganhar o campeonato de 81. E trago números aqui. Trouxe números aqui para provar isso. Porque um piloto que está com 43 pontos contra 26, depois do GP da Grã-Bretanha, em que ele chegou em segundo atrás do John Watson, esse piloto não pode se queixar de ter perdido o Campeonato Mundial, e acho que ele nunca fez isso, mas agora, esse tipo de situação, esse tipo de choradeira, usando uma história de um suposto suborno de um massagista, e vamos e convenhamos, o Reutemann também não ofereceu a menor resistência para o Piquet na sua ultrapassagem em Vegas. Na 17ª volta da corrida, o Piquet passou pelo Reutemann e nem era ainda campeão mundial. Não tinha pontos para ser campeão do mundo naquela ocasião, porque a disputa era pela 7ª ou 8ª colocação. Então o argentino, que foi pole position daquela corrida, foi uma presa muito fácil. Muito fácil. Quando digo que o Reutemann perdeu aquele campeonato de 81 para ele mesmo, eu não estou exagerando. Exagerado é a Cora e a Mariana, com todo o respeito que elas merecem, agirem dessa forma. Porque, se a gente for parar para pensar, quantos outros campeonatos da Fórmula 1, antes e depois de 81, tiveram até mais polêmicas? E não vem parente de ninguém reclamar. O Nico Prost, vem falar alguma coisa do Senna em rede social. O Mick e a Gina Maria falam alguma coisa do Schumacher? Alguém dos filhos do Hakkinen fala alguma coisa? Acho que não. Então, Cora e Mariana podem até defender o pai, eu acho justo, acho digno. Mas voltar atrás no campeonato, que o resultado já está sacramentado, que o título está decidido e que Piquet é campeão, e eu não estou aqui para defender ninguém. O Piquet não me deu procuração para nada, nunca nessa vida. Nunca. Tá? Nunca. Que fique claro isso. Mas cabe a gente mostrar os fatos a vocês que não é bem assim como as filhas do Reutemann estão vendendo. O pai delas perdeu porque teve que perder. Perdeu porque não era para ele ser campeão mundial. E os fatos estão aí. Um piloto que, repito, tinha 17 pontos de vantagem sobre o seu rival. Perder da forma como perdeu. Faltando 6 corridas para o fim do campeonato. E aí vem com a história de suspensão hidropneumática e suborno a massagista. Façam-me o favor. Olha, esse tipo de história é, bom, faz parte. Faz parte do folclore e tá aí. O que tá feito, tá feito. Aconteceu, virou manchete, como diria a antiga emissora de televisão, inclusive saudade nessa época pré-carnaval, inclusive saudade da manchete. E é isso, vamos em frente porque o tempo urge e a gente tem muito assunto para falar nesse espaço. Tá certo, gente? Mas essa polêmica aí, ó, ninguém cala esse chororô, e família Reutemann, vou te contar, viu? Tchau, tchau, até a próxima.